o Daniel Barros foi burro. Ai, ai. Meu irmão, dito isso, vereador Canoé, eu queria falar que é o cara me rege de fazer uma coisa. O vereador Júlio Barros aí quer ter que fazer um requerimento, fazer leis propositivas para Caxias. Não, ele vem aqui. Fala, fala depois de mim, porque eu falo primeiro, fala depois. Mas só fala depois de mim. Aí, quem fala mal do Daniel, eu moro em Caxias há 11 anos, eu nunca tive um processo que desatou em minha conduta. Eu nunca tive um processo. Prova disso, senhores. Está aqui, ó. A minha certidão. Certidão virada na costa criminal. Eu tenho. Eu sou ficha limpa. Sou presidente da Secretaria. Né? Pessoal, eu queria dizer para vocês que eu me senti, me sinto chateado. Que foi colocado aqui nessa sessão e foi sim respondido de forma vaga, vazio. Eu não entendo por que é que Vossa Excelência veio aqui falar, acusar, detenir. Se Vossa Excelência que participou do executivo, não participou do executivo, não. Vossa Excelência que chegou aqui de paraquedas e participou e teve acesso a essas funções. Você quer a parte? Você quer a parte? Não, legal para mim não. Foi péssimo para a Vossa Caxiense. Vossa Excelência participou daquele desastre que foi a casa de Montinho. Quem que não participou? Quem que não participou, vereador? Me mostre alguma coisa boa que você fez com Caxias. Me mostre um projeto na saúde que você participou. Vou citar só uma para a senhora, posso chamar assim, que acho que não merece. A UBS 24 horas, não precisa para ir para ele, basta ter boa vontade. E nosso governo tem. Se Vossa Excelência chegar aqui e disser que um projeto na época do Partido Ativo, eu venho aqui e peço desculpa, Vossa Excelência. Se Vossa Excelência cumprir sua palavra, que estão a régua, Vossa Excelência disse aqui nessa casa, nessa tribuna, que minha casa 10 era o maior secretário político de Caxias. E nós não vemos as casas construídas. Claro, nas condições que o município tem, com recurso próprio. E Vossa Excelência aqui disse que a cada casa que o prefeito fizesse, Vossa Excelência dá outra. E qual é o desafio? Se cuidar uma casa da outra. Bora ser desafio? Seja homem. Qual te falou? Essa casa está registrada. Vossa Excelência. Pede para acabar a corda. Vai para a TV falar que agora vamos diferenciar o outro menino. Nunca tive medo de ninguém, Vossa Excelência. Vai chegar aqui dizendo que eu não acalmar, jamais. Eu falo na sua frente, falo depois de você e falo que foi errado. Eu falo, repudio e repudio o repente. E não vai ser nota, não. Eu falo aí na nota, eu falo na internet social. Se você for errado, eu falo. Em vez de estar nas casas, para você ser fácil, que subiu o seu patrimônio 100%. Dizer que a casa dessa é bem feita. É fácil na casa do milagre. De onde veio? Nunca vi isso com a de Vossa Excelência. Nunca vi defender uma casa de advocacia. Se tem, sei. Me prove, me mostre. Agora já que a conta não é fácil. Mas a realidade está aí. Vossa Excelência disse muito bem. Está chegando 2024 aí. Eu quero saber o que você vai concorrer. Porque o apoio da família não tem mais. Porque Vossa Excelência fez sua regra de traidor. Deixou que ele voltou aqui para trás para pegar os vizinhos e favorecimentos de pessoas que já tinham mandado. Então, muito obrigado, presidente. Boa noite.